E aí, tá procurando um método para concluir o desafio da classificatória de agosto? É, meu parceiro, tu tá no lugar certo. Aliás, já deixei rolando o um ataque do Vic aí, do JX ou do JC Tiger, como vocês preferirem, na base do Shuai, do NY e Amazing. Então, cola no vídeo que eu vou te mostrar esse ataque passo a passo e vou te ensinar aí a como completar o um novo desafio do Clash of Clans. Fala, galera! Neon na parada, sempre trazendo conteúdo de Clash of Clans para vocês. E no vídeo de hoje, trago aqui para vocês duas formas de fechar o desafio da classificatória do Clash. E sem mais enrolação, já vou mostrar aqui pra vocês. Então, galera, pra começar, a gente precisa conferir se nosso grande guardião está em modo terrestre. Pode ser que dê uma zoada aí, né? Você vai dropar o Warden entre o morteiro e essa mina de ouro. Então, dropa o Warden, dropa ali todas as curadoras. Não precisa de balão teste. Você vai usar esse balão em cima aqui do canhão. O canhão que é pra agilizar o Warden aí. E aqui, como tem muito dano, eu aconselho vocês jogarem uma fúria. Jogou a fúria, tá bem tranquilo. Dropa um arqueirinho ali naquele acampamento. E aqui embaixo, dropa um servo também no outro acampamento e quebra o muro. Aqui não precisa de pressa, você tem tempo aí, o Arden tá na fúria. Você vai dropar o QM entre a mina de ouro e o coletor de elixir para quebrar no pé da torre arqueira, beleza? E como eu falei pra vocês, o Arden tá bem tranquilo aqui em cima. Aqui ele vai pegar essa torre inferno. Ele pegando a torre inferno, você vai puxar ele aqui com a rainha. Já dropa o golem de gelo e as três pecas. E ao mesmo tempo, dropa ali um QM para abrir o acesso. E o reizão, não esquecer do rei. É muito importante dropar o rei rápido ali para as tropas não rodarem. E não esquecer do lança-tronco. E o mais importante, os super magos, né? Ali, depois que o reizão for direcionado para as tropas, você vai dropar aquela caçadora para dar aquela ajudada. Beleza, ali o reizão vai cair muito fácil. E nosso rei tá descendo aqui a ladeira para entrar naquele compartimento que quebramos. E aqui a gente precisa um pouco de agilidade, dropa aquela fúria lá no meio e congela o disseminador. E já dropa a nossa campeã real. Viu que o castelo saiu? Usa a habilidade do Warden para proteger todo mundo aí, então. E já dropa lá no meio veneno para matar os super servos. E aqui tá todo mundo protegido pela aura do grande guardião. Você vai dropar outra fúria aqui na meiuca para acelerar. Dropa também o feitiço de salto lá no meio para as tropas terem acesso ao CV. É só cadenciar o feitiço aí de gelo. Então gela ali o CV se precisar. Joga a fúria ali para as pecas terminarem de pegar o CV. As próprias tropas vão fechar aí na força bruta. Se você já curtiu essas dicas, já se inscreva no canal. Sempre estou trazendo vídeos aqui de desafio, estratégia, tudo que você precisa saber para mim estar no Clash of Clans, você só encontra aqui. Então, não perca tempo, se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nada. E é isso aí, temos aí a habilidade das nossas heroínas. Congelei ali o disseminador para dar aquela garantida, né? Abuse aí dos feitiços no final, você provavelmente vai sobrar com muito gelo na mão, então pode congelar esse disseminador aí. É, eu achei esse ataque um pouco mais difícil de ser executado que o próximo que eu vou mostrar para vocês, pelo fato aí de ter que prestar atenção em várias partes do ataque ao mesmo tempo, inclusive ter que dropar aí várias coisas simultaneamente. Se você também tem essa dificuldade, já fica de olho no próximo ataque que eu tenho certeza que você vai preferir usar ele também. E aqui também vamos executar um Warden Walk, só que aqui por baixo, vamos dropar aqui o nosso Warden em cima desse coletor. E as curadoras um pouco deslocadas para a direita, para não sofrer dano aí do disseminador, beleza? Balãozinho aqui só para distrair ali mesmo, dar aquele ajudar no dano ali, né? Mago ali embaixo na limpeza também. E é isso aí, é só esperar aqui o Warden vir limpando tranquilo. Se o disseminador já focar no Warden de começo e a vida dele começar a baixar, já joga um feitiço de fúria, esse vai ser o seu time aí. E como o Warden agora tá protegido, aqui em cima você vai jogar ali um balãozinho para quebrar aquele morteiro e joga um super QM para abrir esse acesso aqui, esse muro, porque o nosso reizão vai entrar aqui. Já mostro para vocês. Voltando aqui embaixo, você vai prestar atenção ali no Warden, ele tem que pegar pelo menos aí o disseminador e essa besta. Assim que ele acabar, já prepara a nossa rainha para poder chamar o Warden de volta. Se a rainha inimiga for perseguindo o Warden aí, que muitas vezes acontece, congela ela de boa aí que não tem problema. É importante também vocês droparem o quebrador de muros nessa posição. Aqui, por um acaso, a rainha voltou para pegar a inimiga, então ajudou muito aí. A caçadora aqui também no reizão é super importante. E ali em cima, joga aquela peca meio que auto-afunilando e o reizão para subir. O reizão vai entrar naquele compartimento. As bruxas ali para ajudar o reizão. O caveirão aqui, o lança-troncos para abrir o acesso, igual no outro ataque. E aqui agora, balãozinho teste, tem que jogar esses balões lá pro meio para proteger as curadoras. Então aqui é bem tranquilo, bem safe. Você não precisa se preocupar com o seu rei. O rei ali vai conseguir tranquilamente pegar aquela torre inferno. Então é bem safe. Só prestar atenção agora na habilidade do Warden, que é assim que as tropas do castelo saírem. Saiu a tropa do castelo, joga ali o veneno nos super servos.
e agora posiciona o salto ali um pouco mais para cima, que é bem mais vantajoso, abre o acesso ali do CV e do disseminador. E aqui vem o Reizão, tá vivo lá em cima ainda. E aqui por baixo, a nossa heroína, ali que tem a função de pegar essas defesas que ficaram atrasadas, aquele monte de Tesla ali, né? Congela o CV para garantir. Então aqui também você vai ter feitiço sobrando aí, se você executar certinho, não tem problema. Joga ali um feitiço de fúria para garantir o CV. Caiu, mano. Você é louco, é? Tem super magos vivos ali até agora. Aproveita as tropas aí para poder pegar essas construções que ficaram atrasadas. Já dropa ali os magos festeiros e os servos. E só correr para abraço, meu amigo. Vai ficar aquele disseminador chateando ali a lateral, então você congela. Às vezes a rainha vai entrar no salto direto e às vezes vai passar reto aqui, né? Então não tem problema, usa o gelo que vai sobrar aí. Sobra a habilidade da heroína, da campeã real. Usa a habilidade da campeã real para pegar essas defesas faltantes. Sobrou 30 segundos. É louco, isso aqui é muito apelão. E aí, clã? Gostou mais de qual variação? Deixa aqui nos comentários. Gostei mais do primeiro ataque ou gostei do segundo? O único BO é que ficou esse acampamento para trás, então deu uma prejudicada aí, mas nada demais. O mago que eu soltei ali deveria ter vindo para cá, não sei por que foi. Então, fique esperto com esse acampamento aí. E é isso aí. Videozinho foi esse. Valeu, falou e até a próxima.